O ex-BBB Rodrigo Mussi, de 36 anos de idade, sofreu um acidente de carro nesta quinta-feira em São Paulo. Rodrigo estava no banco de trás de um carro de aplicativo e sem cinto de segurança. Rodrigo segue internado com traumatismo craniano. Veja agora a entrevista do motorista do veículo. A gente vê, né, ali o estrago no carro, o caminhão está lá na frente. O passageiro que estava no banco de trás não estava usando cinto de segurança, foi arremessado para a frente do veículo, teve traumatismo craniano, socorrido ao Hospital de Clínicas. O repórter Henrique Silva acompanhou esse acidente, foi lá no local, gravou uma entrevista com o motorista do veículo. Vamos dar uma olhadinha. A corrida apareceu para mim no aplicativo. Peguei o passageiro ali no Presidente Altino e vim trazer para consolação aqui no meio da marginal.